Thank you.
Vamos continuar. A seguir vamos ouvir a orquestra do Centro de Formação Artística da Madalena. Vão interpretar vários temas, começando com Arlington Overture. A dirigir a orquestra do CFA estará no palco o maestro Márcio Costa. A flauta de Wiesel,
dois já com os seus instrumentos musicais, com os clarinetes. Aqui está a turma de iniciação musical do Centro de Arte do Centro. Eles vão acompanhar a orquestra a interpretar o tema Latin Fiesta. A direção artística será como no início do maestro Márcio Costa. Thank you.
meu é da Rádio Pito, mas pode ver se queres. Eu estou tomando conta, mas é para a mãe ver. É para a tua mãe. Anda aqui. Dizei ela que é da Rádio Pico, não é meu. Ela pode ver, mas também só é que não é meu, é da Rádio Pico.
magníficos, não são? Foi a orquestra do Centro de Formação Artística da Madalena. Este espetáculo continua a seguir com o coro Madalena. Vão interpretar quatro temas. Começam com o hino de Santa Maria Madalena, depois Cumbaiá, Balaio e, para terminar, o hino do Conselho de Madalena.
Kumbaya, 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 Kumbaya,
Não.